estou aqui com mais um vídeo da Kailane e estou aqui com a minha amiga Marcele. Oi, gente. Hoje eu vou fazer uma besteira na casa. Então, não tem ninguém, nem a mãe dela, nem minha mãe. Nem ninguém, nem o pai dela, nem ninguém. Então, hoje a gente vai fazer comida. E eu tenho um canal no YouTube, Marcele Adriana. Ih, falei. Eu queria que ela visse no meu canal. Bora, galera. Então, aviso. Vamos lá. Se vocês querem assistir, vem comigo. Marcele, pega o morango na geladeira. Rápido. Corre, Marcele. Não sou empregada, não. Um prato. Sou visita, Kailane. Anda, Marcele. Eu também quero uma faca, passa tudo. Um copo, Marcele. Vai querer um copo daqui, mas eu tenho outro. Garota, eu quero uma faca, é isso que eu quero. Não precisa, eu corto. Você não, eu vou cortar. 2 copos. Segura os copos. Queria cortar. Ah, Marcele. Quase cortei meu dedo. Pode pegar uma faca dessa? Não! Ô, Marcelo, por que você não pega uma faca? Onde? Onde que tem uma faca? Sou visita, Kailane. Não conheço nada ainda. Não conhece? Essa besteira já faz, né, parte. Marcelo, eu acho que tá bom, sabe por quê? Porque se a gente fazer isso tudo de morango, não vai ter nada. Isso é o meu meio de confiar. Pode ver. Você tá quase furando meu dedo, cara. Vira assim. Peraí. Não, vou cortar aqui. Não. Corta aqui em cima. Então para. Tá, é só isso daí, tá? Então, galera, eu não sei o que ela foi fazer lá. Então, vou colocar na geladeira. Replay. Bota o morango na geladeira. Tira a faca. Metade por metade, tá bom, Marcelo? No lugarzinho que tá. Gente, lembra do vídeo? Não é com Milana. Tem chocolate. Não tem chocolate. Merda. Acho que ela veio. Vê logo, Marcelo. Tá certinho pra nós duas. Peraí, Marcelo, tem leite moça. Que delícia. Leite moça. O meu tem pouquinho, você tá com mais. Não, tá igual. Calma aí, gente. Leite moça com creme de leite. Primeiro creme de leite. Cada um coloca o seu. Então bota o seu. Você já comeu, Marcelo? Um morango, né? Não bota muito. Toma. Gente, vai ser Tá bom? a pior. Quer dizer, a melhor coisa que eu já fiz. Bagunça. Olha! Calma aí. Brigadeiro. Olha aqui. Bolinha, vem. Vamos botar. Brigadeiro. Será que fica bom? Marcelo, como um bichinho, cada bichinho que tem. Aí coloca tudo embaixo de lá. Não, Marcelo. Vai dar barata. Vai, bota lá. Vai dar Se bichinho. tiver barata, a gente fala assim, socorro, chama a ambulância. Que bom. A barata vai sair correndo. Vê se tem coisa mais delícia na geladeira. Não, acabou tudo. Ô, coisa. Isso não faz parte, não? Não, eu não gosto disso. Você gosta? Não, mas é bagunça. Bagunça a gente coloca tudo que tem na casa. Pode colocar no seu. Bagunça a gente coloca tudo que tem na casa. Eu não gosto muito disso. Nem eu sei o que é isso, mas tudo bem. Bagunça a gente faz. Não tem brigadeiro. Que nojo. Ah, bagunça a gente faz tudo. Marcelo, tá bom. Tem isso daqui. Não acredito, tem o que a gente tava querendo, galera. A gente tem que comer logo. Chega antes que não morrer. Chega aí, Marcelo.
Eu sei comer rápido antes que a mãe dela assim. Como ela não tinha comer nada. Gente, agora a gente vai sentar no sofá, mas não é pra sujar. E ver TV Santinhas. Então, Ai, Santinhas. Ai, Santinhas. Hashtag Ai, Santinhas. Esse aqui é aqueles que deitam? Então, galera, esse foi o nosso vídeo. Fazendo besteira. Se vocês gostaram do nosso vídeo, se inscreva no nosso canal e Dá gostei. E se não gostou, não dá gostei, porque a gente não gosta disso. Então, tchau, galera! Tchau.